Loki. Sonho real. Se eu só jogo um cabanuco pra desligar estranho. A máscara, igual a do O que máscara. são? Se eu soubesse que sou um deus em Alfheim, não teria me sentido tão mal por ter matado tantos elfos. O que está acontecendo? Era uma máscara? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Onde eu tô? Vocês só sabem falar disso o tempo todo! Façam alguma coisa ou parem de falar! Problemas medíocres de gente pequena. A gente já cansou de problemas medíocres de gente pequena! Lembranças. E não são das boas. Você quebrou o portão! Era o único caminho para Jotunheim! O que você quer? Me solta, Bruma! Eu não entendo! Dane-se! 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 Ei, não foge! Dane-se! Me diz onde eu tô! Dane-se! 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 Dá pra parar! Eu tenho que sair daqui. Ele devia pagar pelo que falou da mamãe. Não. Mas nós somos deuses. A gente pode fazer o que a gente quiser. Não. Não, espera! Não! Por que isso está acontecendo? Essa faca é bem melhor que a da mamãe. Para, por favor! Que perturbação é essa, cara? Onde eu tô? Pra onde você vai? Segui você? Beleza. A gente se encontra do outro lado, então? Tá maluco. Onde eu tô? Consegue me entender? Outro lobo. Olá. Pra onde a gente vai? Tá. Eu tava tendo um sonho esquisito e meio que acordei aqui. Esse é o Bosque de Ferro? Sabe como eu cheguei aqui? O sonho me trouxe pra cá? Bom, deve ter sido, né? Já que eu tô aqui. Cheiro? Que cheiro? Ah! Deve ser do Fenrir.
Queria que ele estivesse aqui pra te conhecer. De lobo isso? Vocês são muitos, né? Que cheiro é esse? O ar daqui é... sei lá... mais doce? Deve ser dessas árvores. Tô indo. Foi mal. Vocês me diriam se fossem me devorar, né? É brincadeira, né? Eu nunca vi uma floresta assim antes. Por aqui? Ainda não terminei esse. A tinta é feita da casca de árvores do Bosque de Ferro. Elas absorvem as lembranças da floresta para a pintura também se lembrar. Lembranças do passado. Do futuro. Não quero manchar de sangue. Ah, é... você mesmo. Sabe quem eu sou? O que foi? Eu... esperei a vida toda por esse momento. Ah. Você... é mais estranho do que eu imaginava. Ah. Desculpa! Ah, é... eu fui maldosa? Um pouco. Ai, droga! Eu já tô estragando tudo. É que já faz muito, muito tempo que eu não converso com alguém. E estranho pode ser bom. Valeu. Vamos de novo. Sou Angry Boda. Você deve estar cheio de perguntas. Sim. Me segue. Terá suas respostas em breve. Bom, algumas. Quando você disse que sabe quem eu sou... Como eu disse, você vai ter suas respostas logo, Loki. Tá. Esse não é o seu nome? Não. É meu nome, sim. Eu sou o Loki. Foda. Nossa.